Oi, pessoal, hoje eu vou ensinar vocês a fazer essa máscara de proteção. Ela é feita em crochê e ela é forradinha com TNT. Eu ainda não costurei meu TNT, é só para mostrar para vocês, né? Ó, eu comprei o TNT, dobrei ele e vou forrar a minha, tá? Comprei o TNT bege porque eu não achei o branco. Mas o bege é da cor da pele também, não vai dar nenhuma diferença aqui, ó. É muito facinho de fazer. Pessoal, ela não protege 100%, mas ela quebra um galho, tá? Tudo vai depender da proteção que você colocar aqui dentro. Esse meu TNT, a gramatura dele é de 40. Acho que é 40 milímetros. Então, é um TNT mesmo para forro, mais grossinho, tá? Então, é isso aí. Eu vou ensinar vocês a fazer essa máscara aqui, ó. Bem facinho de fazer, tá? E vamos lá, então. Os materiais que nós vamos utilizar, eu utilizei a linha Charme, né? Mas vocês podem usar aqui, vocês tiverem aí, tá bom? Eu vou usar a branca. Nós vamos utilizar agulha de crochê de 2,5 milímetros ou até a de 2 milímetros para ficar mais fechadinho. Uma tesourinha e o TNT pro forro, tá? Olha, eu comprei por metro, é bem baratinho. Nós vamos precisar também da fita métrica. Deixa eu mostrar aqui, ó. O meu forrinho, eu cortei ele com 15. Olha. Deixa eu baixar um pouquinho aqui. Ó, 15 por 12. 11, meio, 12, tá? Deixa eu fazer assim. Quase 12. É que saiu um pedacinho torto, eu fui arrumar, mas na realidade é 15 por 12, tá bom? Então, vamos lá começar a nossa aulinha. Para confeccionar a nossa máscara, gente, a gente vai começar fazendo um cordão de correntinhas, ó, faço a laçadinha inicial, né? E eu vou fazer um cordão de correntinhas com 45 correntinhas. Essa é uma máscara para adultos, tá? Então vamos lá: uma, duas, três, quatro, cinco. Eu vou fazer o meu cordãozinho aqui e já volto com vocês. Fiz aqui, ó, o meu cordãozinho com 45 correntinhas. Agora eu faço mais uma correntinha e venho aqui, ó, no primeiro pontinho. E vou fazer um ponto baixo. E eu vou fazer aqui, na sequência, mais 7 pontos altos, contando com esse primeiro, ficam 8. Então, aqui tem 3, 4, 5, 6. Sete e oito. Fiz 8 pontos baixos. Agora, eu vou fazer 3 meios pontos altos, tá? Então, a gente faz assim, ó. Uma laçadinha, venho aqui no próximo pontinho, ó. Puxo uma laçadinha, eu vou ficar com 3, puxo tudo. Vou fazer mais um, que é o segundo. Ó, fico com 3, puxo tudo, laçadinha na agulha, venho no outro, introduzo a agulha, puxo, fico com 3, laçadinha, puxo tudo. Eu fiz 3 meio ponto alto, tá? Agora, aqui, na sequência, eu vou colocar 23 pontos altos, um em cada correntinha, ó. Um, dois.
três. Eu vou colocar aqui mais 20 e depois eu volto com vocês, tá? Ó, coloquei aqui meus 23 pontos altos. Essa é uma medida que eu tô fazendo para adulto, tá? Depois no finalzinho eu vou falar para vocês como que faz a infantil. Fiz meus 23 pontos altos, agora eu dou a laçadinha na agulha, venho no próximo e vou fazer meio ponto alto. Então eu venho, puxo as três juntas. Laçadinha na agulha, venho na próxima correntinha, puxo as três e venho na outra e faço o meu terceiro meio ponto alto. Ó. Deixa eu desmanchar aqui porque eu não gostei. Acho que eu pulei uma correntinha aqui, gente. É que eu fico olhando aqui na câmera para dar certo. Deixa eu ajustar minha câmera aqui, que não tá muito bacana hoje a posição dela. Pera aí. Vamos ver se agora ficou melhor, né? Então, agora aqui eu vou fazer três meios pontos altos. Então, venho aqui no primeiro, ó, dou a laçadinha na agulha, venho, introduzo a agulha e puxo os três pontinhos juntos. Laçadinha na agulha, venho aqui na outra correntinha, introduzo a agulha, puxo os três pontinhos juntos. Venho aqui na outra correntinha, introduzo a agulha e puxo os três juntos. Agora, aqui, eu vou colocar oito pontos baixos, ó. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis, sete e oito. Olha como que ficou. Essa é a nossa primeira carreirinha. Quer ver? Eu vou mostrar para vocês mais ou menos com quanto ela fica, ó. Aproximadamente com 19 centímetros. Essa é uma de adulto. Venho aqui, ó, faço uma correntinha, viro meu trabalhinho. E aqui, ó, no primeiro buraquinho eu vou fazer um pontinho baixo. E em cada pontinho baixo vou fazer outro pontinho baixo. Totalizando 8. Deixa eu contar aqui quantos eu tenho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Falta mais um. 8. Fiz os meus 8 pontinhos baixos. Laçadinha na agulha, vou fazer 3 meio pontos altos, ó. Primeiro, introduzo a agulha, puxo os três juntos. Laçadinha na agulha, introduzo a agulha, puxo, fico com 3 laçadinhas, puxo as 3 laçadinhas. E mais um. Aqui eu fiz os 3 meio ponto alto, tá? Agora, a laçadinha na agulha, venho no primeiro pontinho alto e vou fazer um pontinho alto para cada ponto alto da carreira de baixo. Vai totalizar 23. Eu vou fazer o meu aqui, porque aqui é uma repetição, aí depois eu volto com vocês. Fiz aqui, ó, meus 23 pontos altos, agora eu vou fazer na sequência os 3 meio ponto alto, ó. 1, 2 e 3. Agora eu coloco 8 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7
e 8. É que eu tô puxando bem para ficar bem apertadinha, gente, então fica meio difícil trabalhar. Ó, ela já vai dando uma leve fechada. Cheguei aqui e vou fazer de novo um pontinho alto, virar o trabalhinho. E aqui no primeiro pontinho alto, eu já faço um ponto alto e mais 8, né? Mais 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Agora aqui eu vou colocar o meu ponto, meu meio ponto alto, né? Os três, ó. Um, dois e três. E agora eu começo a sequência com os pontos altos. 23 de novo. Um, dois. Eu vou fazer o meu aqui, aí depois eu volto com vocês, tá? Aqui eu fiz o meu 23º ponto, vou fazer os meus três meios pontos altos, né? Um, dois e três. E agora eu vou fazer os 8 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, tem uma mais aqui. Não, eu errei aqui, gente. Tem mais um pontinho alto aqui antes do. Tá vendo? Por isso que é bom contar quando vocês vão fazendo, porque a gente se perde. Agora aqui sim. Três, um, dois e três. E agora aqui a gente coloca os pontos baixos. Sexto, o sétimo e o oitavo. Uma correntinha, viro o trabalhinho e vou fazer tudo igual novamente. E nós vamos fazer assim por 10 carreiras, tá? Esse daqui eu fiz com mais carreiras, mas eu achei que ele subiu muito no olho. Então, nós vamos fazer exatamente, olha, fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Aí, aqui já tem uma modificação que nós vamos fazer um aumentinho. Então, em vez de fazer 11 carreiras iguais aqui, eu vou fazer só 10, porque eu achei que ela ficou muito grande no, assim, cobriu quase que o olho para mim, né? Quem tem o rosto mais comprido pode fazer com 11 carreiras. Eu vou fazer essa aqui com 10, tá bom? Eu vou fazer minhas 10 carreiras aqui, tá? Já contando com essas daqui, né? No caso, eu vou fazer mais 7, né? Que eu já fiz 3. E aí eu volto com vocês. Gente, olha, já fiz minhas 10 carreirinhas. Olha, uma, duas, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá? Agora a 11ª é aquela uma que a gente vai fazer o aumentinho. Então, nós vamos fazer normal aqui. Começando aqui, ó, no primeiro pontinho baixo, vou fazer 8 pontos altos. Um, dois, três, quatro, 5, 6, 7,
e 8. Agora, aqui nós vamos fazer os três meio ponto alto, né? O primeiro, tudo normal. O segundo e o terceiro. Agora, aqui nós vamos começar a fazer os pontos altos, normal. Só que aqui nós vamos fazer, são 23 pontos altos. Nós vamos fazer 11, ó, vamos fazer o primeiro. Vou fazer um por um com vocês. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e 11. O 12º vai ser o meio nosso aqui da nossa máscara. Então, aqui no 12º, eu vou fazer o aumento. Eu vou fazer um aumento que vai ficar na parte do nariz. Então, aqui eu vou colocar três pontos altos, ó. Um, dois, três pontos altos no mesmo ponto de base, ó. No 12º ponto aqui. Eu fiz 11 pontos altos normal aqui. No 12º, eu coloquei um aumento. E agora, segue tudo normal. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e 11. Fiz meus 11 pontos altos. Agora eu vou fazer os três meio ponto alto, né? Um, dois e três. E agora eu sigo fazendo um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Olha como que vai ficando. Aqui eu fiz o aumento, né? Agora, essa daqui seria a minha 12ª carreira. Nesse daqui que eu tô fazendo é minha 11ª. Agora a gente vai fazer mais duas carreiras iguais, um ponto para cada ponto alto aqui, ó. Então, no caso aqui, a gente tinha nessa carreira 23, nessa daqui nós vamos ficar com 25, na próxima e na próxima com 25 pontos, tá bom? Deixa eu ver se eu lembro aqui se tem alguma diminuição. Não, é um ponto alto mesmo para cada ponto alto aqui e normal os pontos baixos. Então vamos lá. Um pontinho, uma correntinha, viro o meu trabalhinho. Aqui eu vou fazer os 8 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Agora aqui, o primeiro meio ponto alto, o segundo meio ponto alto e o terceiro meio ponto alto.
e um ponto alto para cada ponto alto da carreira de base aqui, ó. Tá bom? Aqui nós vamos ter 25 pontos, pontos altos, né? No caso, 3, 4, 5, 6. Eu vou fazer a minha aqui e aí depois eu volto com vocês. Pronto, pessoal, fiz os 25 pontos altos. Olha aqui, ó. Eu fiz um em cima de cada ponto do aumento. Agora aqui vou fazer o meu primeiro ponto, meio ponto alto, meu segundo e o meu terceiro meio ponto alto. E vou finalizar com os 8 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Agora nós vamos fazer a última carreirinha desses pontos que são praticamente repetição, tirando os aumentos ali, né? Então vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Agora aqui eu vou fazer os três meios pontos altos, né? Um, dois, três, e aqui eu sigo normal. Fazendo também um ponto alto para cada ponto alto da carreira de base. Eu vou fazer o meu aqui, aí depois eu venho ensinar vocês o acabamento, tá bom? Terminando aqui. Sete. E meu oitavo ponto baixo. Agora nós vamos começar a fazer o acabamento. Olha como ela fica por dentro. Ela fecha bem, viu, gente? A boca. Ela é meio abertinha aqui, mas quando a gente coloca o forrinho, ela fecha bem. Então, aqui, ó, nós vamos fazer um pontinho alto, uma correntinha, desculpa. E agora, aqui, nós vamos seguir fazendo um pontinho baixo para cada ponto da carreira de base. Um. Aqui, nós vamos fazer a volta toda só de pontos baixos. Esse vai ser o acabamento da minha máscara. Aqui são os pontinhos baixos, né? Normal. Aqui já começa o meio ponto alto. Eu vou fazer ponto baixo. Três, ó. E aqui começam os meus pontos altos. É um pontinho baixo para cada pontinho da carreira de baixo. Tá, eu vou fazer o meu até chegar do outro lado. Aí eu volto com vocês. Olha o acabamento bonito que fica. Olha, fiz a volta toda de pontinhos baixos. Cheguei aqui, ó. Agora aqui eu vou fazer 20 correntinhas ou 22. Isso vai depender da largura do seu rosto. Então, o ideal é fazer e medir, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Eu resolvi pôr 22 nessa, tá? Venho aqui, ó, pulo toda aquela parte de pontinhos. Né, da lateral, venho na outra lateral, ó, e vou fazer um pontinho baixo, ó. Como que vai ficar? Essa parte vai atrás da orelha. Gente, a utilização dessa máscara é você usa uma vez, não por muito tempo, na realidade, acho que por umas 2 horas, mais ou menos. Saiu, coloca ela, voltou, tira.
Lava ela com água e Varex, tá? Mas não reutiliza ela sem lavar ela, tá bom? Porque senão não adianta nada. As bactérias ficam todas impregnadas nela. Eu coloco sempre assim, numa bacia, água com um pouquinho de água sanitária, né? Ou Varex, qualquer coisa aí que você tiver. Coloco sempre também um pouquinho de álcool gel junto, deixo lá de molho, não preciso esfregar nem nada. Mas deixa lá de molho uns 40 minutinhos, aí depois você estende, deixa secar, aí sim pode usar ela de novo, tá? Aqui, olha, gente, a gente vai fazendo também, ó, um pontinho baixo para cada pontinho alto da carreira de base. Eu vou fazer a minha aqui e depois eu volto com você. Olha, eu fiz esse lado, agora cheguei nesse aqui também. Eu vou fazer 22 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Aí eu venho desse lado de cá, ó, introduzo a agulha aqui no primeiro pontinho baixo e vou fechar com baixíssimo. Puxo e puxo. Aqui eu posso cortar a minha linha, que depois eu vou esconder ela. E aqui eu termino com um nozinho, tá? Agora aqui essa linha e a linha do lado de lá, a gente vai puxar ela aqui para dentro, arrematando, né, ó. Aqui, ó. Eu faço assim. E dou mais um nozinho. Aqui eu posso cortar bem rente a linha, ó. E desse lado eu vou fazer a mesma coisa. Vou passando a linha aqui. E aqui desse lado eu arremato. Aqui eu posso cortar também. E tá pronta a nossa máscara. Essa parte que tem o aumento é a parte de cima, tá? E esse lado aqui. A gente vai usar ela como se fosse o direito, tá? Como a gente trabalhou, vai e vem. Então, olha, a nossa máscara prontinha. Agora a gente vem aqui também. Essa aqui acho que vai ficar meio grandinho esse tamanho que eu passei do forrinho, ó. Tem que cortar um pouquinho menor, porque essa aqui eu fiz uma carreira a menos do que a outra. Se você fizer igual essa daqui, ó, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 carreiras iguais. A 12ª eu fiz com aumento, aí a 13ª e a 14ª normal. Essa daqui, esse tamanho fica bom. Agora, para essa daqui vai ter que ser um pouquinho menor, mais ou menos aproximadamente, ó, uns 13. Por uns 12. Tá bom, pessoal? Agora eu vou ensinar a colocar, a costurar o forro aqui dentro, costurar com a mão mesmo, porque eu não tenho máquina. É só dar uns pontinhos aqui, ó. Eu vou fazer com a linha branca, porque assim não aparece aqui pro lado de fora. Nós vamos fazer junto, só um minutinho eu já vou. Bom, gente, ó,
Aqui, ó, eu coloquei um alfinetinho de pressão só pra segurar o meu forro pra não sair, tá? Aqui, se você quiser colar também pode, mas eu acho que a cola vai atrapalhar um pouquinho, olha. Então, aqui, ó, a gente vai com a agulhinha e nós vamos costurando, fazendo pontinhos bem fininhos, ó. Aqui eu já vou esconder o meu. E a gente vai fazendo, ó, tá bom? É só assim, ó, faz bem fininho pra não aparecer a costurinha, ó. Depois eu escondo aqui, a hora que eu chegar aqui. E aqui a gente vai costurando, vai pegando uns fiozinhos. Se você não quiser costurar também, só colocar o TNT, depois tirar ele na hora de lavar. Também pode. Eu não usei ele solto para saber se incomoda, se sai, mas acredito que não incomode. Olha, tá vendo, gente? A gente vai costurando com a mão mesmo, ó. Fazendo uns pontinhos aqui. Também eu acho que na máquina iria aparecer do outro lado a costura, né? Acho que não ficaria legal, não. Aqui só um pouquinho de paciência, ó. Tá vendo? Nem parece. E a gente vai fazendo, tá bom? Fica aí a proposta da máscara. Faça umas duas ou três para a hora que você estiver lavando uma, ter outra disponível. No caso de um dia de chuva, né? Não dá tempo de secar, porque o crochê demora um pouquinho para secar. Eu aconselho até umas duas ou três. Tá bom, gente? Se inscrevam aí no meu canal. Deixem um joinha aí para mim. Para me saber que vocês gostaram da videoaula. Vamos fazer, vamos postar lá no meu canal no Facebook as máscaras que vocês fizeram, tá bom? Aí eu vou falar também da infantil aqui. Eu vou terminar a minha aqui e já volto com vocês. Ó, pessoal, aqui é essa aqui. Com o forrinho já, como vocês podem ver, ó, do outro lado nem aparece. Essa foi a que eu fiz agora, sem o forrinho. Agora eu vou dar umas orientações aqui para vocês fazerem as infantis. A infantil, aqui, ó, você coloca 8 pontos baixos. Na infantil, vocês vão colocar 6. Os três pontos meio, né? Três meio pontos altos. Aqui, ó, vocês vão colocar 19 pontos altos, mais três meios pontos altos e mais seis pontos baixos, tá? Aqui nós vamos fazer antes do aumento. Cadê o aumento aqui? Nós vamos fazer para a criança 8 carreiras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu acho que 8 é muito para criança. Eu faria com 7 carreiras, mas no esquema que eu vou colocar são com 8. Aí, a nona carreira, vocês vão fazer os dois aumentinhos, né? Os três pontinhos no mesmo buraquinho. E mais uma carreirinha aqui. Aqui nós colocamos duas, na infantil vai ficar sem essa daqui. Tá bom, pessoal? O restante é tudo igual. Se vocês acharem que fica muito grande aqui para criança, diminui aqui, ó, as carreiras, tá? E é isso aí. Depois no finalzinho da aula eu coloco o esqueminha para vocês da infantil. A infantil lá no meu grupo do Facebook eu coloquei. Algumas fotos não são minhas, tá? Essa aqui também não é criação minha, eu peguei lá e fiz. Eu acho que é japonesa, chinesa, lá o esquema, não sei. Mas é isso aí, pessoal. Eu peço para vocês, só que vocês se inscrevam aí no meu canal, tá? Deixem um joinha aí pra mim e ative o sininho.
que assim quando eu postar novas videoaulas, o YouTube avisa vocês, tá bom? Eu agradeço a Deus, né, por mais essa videoaula. Agradeço a os membros aqui do grupo, né? Aqui do meu canal do YouTube, a todas as seguidoras do meu canal. Eu agradeço muito pela ajuda aí de se inscrever e peço que Deus abençoe a cada um, a cada lar, com todas as sortes de bênçãos, pessoal. Vamos passar por esse coronavírus aí e no final a gente vai cantar o hino da vitória, tá bom? Ó, lembrando que essa máscara é reutilizável desde que você use, chegue em casa, lave ela para reutilizar, tá bom? Não pode chegar da rua, colocar lá em cima da mesa, depois sair e colocar de novo. Por isso que eu aconselho a ter umas duas ou três máscaras para que você não fique sem, tá bom? E faça aí para toda a família. Depois vai lá no meu grupo do Facebook, o Crochetando e Papeando, e posta foto para eu ver. Tá bom, gente? Fiquem com Deus e até a próxima.